Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal LOL de Free Fire, galera. E no vídeo de hoje eu tô aqui com a presença dos mobile, do Mano Cronos. Oi, tropinha. Fala, tropinha, esse emulador aí, ó, cansado, falando de e nós. E do Charinho. Fala, tropa. Mano, o cara já chega chamando a gente de mobile. Eu mobile porque é das tropas dos mobile. Quando é dos emulador, eu falo dos emulador, dos influenciador, dos influenciador. Que isso, meu mobile preferido. E, galera, no vídeo de hoje aqui nós se reunimos pra jogar aí com umas skins diferenciadas que vocês vê poucas vezes no ano, vê a gente usando bem pouco. Que são essas daqui, ó. Vou abrir aqui a tela do jogo, os meninos vão abrir também. Abre aí também. Cada um se inspirou em uma coisa pra fazer sua skin. Então vamos começar lá o Charim falando sobre a skin dele um pouco. Então, galera, aí, minha skin, mano, ela tem aquela jogada meio estapleta, tá ligado? Vocês viram que é uma roupinha ali, pá, tá ligado? Tipo um ninja, alguma coisa assim, só que o ninja ali natal, tá ligado? Eu não quero falar muito sobre isso, né? Mas aparentemente não tem como competir aqui, tá ligado? A minha skin é mais bonita, tá ligado? Não dá. Tá show de bola, tá ligado? Você pode ver aí a skin do Noda, mano, tá... Alguém avisa? Tá parecendo um batatão. Que isso, Noda? Vai se defender, não? Sua skin parecendo um batatão? O cara falando que minha skin parece uma batata. Olha a minha skin, tropa. Inspirada aqui no Papai Noel. Olha ali a barbinha dele. Tem até o narizinho ali, o olhinho. Cara de mal, né, tropa? Porque como? Charinho vem com essa roupa dele feia aí. Horrível. Habilidade do garoto. Habilidade todo duro. Sabe nem fazer um zerinho, uma embaixadinha. Isso, agora é quando o Charinho tá de chinelo, mano. Ele vai entrar em campo de batalha de chinelo. Exatamente. Só pra começar. Pô, o Noda tá descalço, mano. Nem chinelo tem. Minha skin eu usei muito a referência que eu vejo a Babi usando. Sempre essa skin do Shift, do House e tal. Eu pensei, mano, aquela skin é muito brava. Aí eu lembrei da Babi e falei, vou colocar a skin dela. Coloquei a skin dela aí. E o Cronos, ele colocou uma skin meio diferenciada aí. Na hora de você conseguir essa skin. Aqui, porque eu achei bonita mesmo. Achei bonita, achei estilosa. Deixa aí nos comentários qual que você achou a melhor skin aí. Se foi a minha, do Charim, do Noda ou do Cronos. Comenta bastante aí. E agora bora pra gameplay, né? Bora dar bala nos caras com a skin insana aí. Vamos lá. Massa geral. Jingle bell, jingle... Ah, jingle. Você vai pra clock ou seu filho da mãezinha, mano? Que é isso, é, mano? É um observatório insano, mano. E não, o bagulho é clock, pô. Clock full tropinha aí. Tá indo na garagem embaixo, hein, tropa. Tower, a famosa zero arma. Que é, famosa zero armas e muita morte pra nós. Ah, o cara com a arma aqui, deitei um. Tá aqui comigo. Deitei dois. Esse aqui vai tomar pistolada. Toma, panelada, toma. Tô indo, tô indo. Esse cara vai tomar panelada de Natal. Tem minha arma, tropa. Só andando. Tá dentro da casa, dentro da casa, saiu. Tá achando em mim. Sei que vai tomar panelada de Natal. Deitei três. Tem um comigo, insano. Eu comigo, correndo, correndo. Eu comigo, correndo, correndo. Meu Deus, mano, quem papou, cara? Tropa, deu um tapão, mano. Meu Deus, cara. Olha a coisa na repetição aí, tô insano, mano. Ladrão! Dois caras de arma veio me matar, eu matei eles de M500. Que papão é esse, tropa? Dei tanto de capa no cara, deixa ele dar um tiro. Vem comigo, correndo, correndo. Eu já fui logo dando na cara de M500. Uma, duas, três. Ah, o cara agora tem um personagem novo, podia logo. Tá na guarita ou tá embaixo? Pulou. Eu vou rushar aqui nesse cara que tá no toque. Dá 150 nele, Xane, faz 150, vai. Boa, Charim, seu meta. Ele tá dentro da guarita? Não, pulou. Tá indo factory. Já tá lá dentro do factory, já tá lá em Londres. É, tem squad aí, viu, Noda? Pegar essa lenda. Dá presente de Natal pra eles aqui, ó. Bala nas caras. Cara, você tem do garagem aqui da factory. Meu Deus, é squad full mesmo, Cronos. Você, tô indo. Cara, vou dropar pra tu bala de alp, Xane, quando tu passar por. Tem uma lenda, dropa aí. Squad full. Vou dropar, dropei agora. E aí, Júlio? Vou avançando. Dedé de capinhão. Analisei pra tu, Bradock. Tem um papado meio aqui, ó. Ai, tá peixe. Ai, tá peixe. Eu tô pela distância, eu vou ficar assim aqui, ó. Me costa, Bradock. De algum lugar aqui, ó. Foi escada, ou tá foi da. Acho que foi do Moura. Me grudou na cara, meu filho. Tô sem gelo, Bradock. Tem quebrando? Sem gelo, mano. Ah. Tô vendo um aqui. Não, não, tem um. Ninguém no grande. Ah, o carro azul, meu. Bora lá. Tu vai ficar pra trás, tchau. Tem um, mas só que eu não vi o outro squad dele, não. Ah, viu na casa do Harry. Ah, tomei capa, mano. Dá pra salvar? Não. Bora, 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 bora. Eu acho que tá em cima, mano. Não, tá com medo, vai ficar. Oxe, o cara aí do lado, pô. Pensei que era vocês. Tem um. Comigo aqui, muito peito. Muito peito. Outro descendo. Vai na casa, no Hell. Nossa, velho, tô lembrando da ruxante. Vai, pode ir no carro.
Papão, papão, charinha, safadão. Papão, mano, 150 insano. Tem 18 mil, não, não. Cara, na esquerda, atrás da casa, ela atrás da escola aqui, ó. Vem. L? Ah, tá. A escola, escola. Quatro pé lá. Eita, miséria. Cadê o cara? Na árvore aqui do gel, ó, gel vermelho. Ai, Cross, na moto, mano. Ah não, Cross, papou, mano. Que história é minha moto? Papei? Eu papei, né? Então, bota aí. Papão, é miséria do jogo que eu lanço, pra eu ter matado. Perfeito, ah, estourou a minha motinha, mano. Bora. Deixa aí, pra ver se não acha mais caro. Mano, 17 mil, mano. Dá pra gente trombar uns quadzão aí. Eu só tô com duas kills. Quem quer apostar no que eu pego MVP? Agora, tropa, vamos ser sinceros, mano. Minha skin é a melhor que tem, mano. Sai fora, olha a minha aqui. A minha é mais bonitinha, cara. A minha é mais bonitinha. A minha tá insana, mano. Tá combinando, tá style. Eita, os negros trocando aqui. O pai vai ruxar, quer nem saber. Tá, fecha, DT3. A lenda, respeita a lenda. Matou todo mundo já, Nodi? Matei todo mundo aqui. Botão. Puxa mesmo por cima, ai! Boa. Meu Deus, amigo, quase que não puxa. Prof, vocês viram o skill, lança mais bonito foi esse, hein? Fez, cara, eu dei cascadão de capa em mim, liguei isso, mano, eu vou pular muito. Tá fechando porque eu tenho muito. Nossa, eu joguei o lance aqui, tropa, matei logo os três. Vou dar a lenda, a tá ficando atrás em vilão, assim, tropa, tá cabuloso. É, só tá cinco, hein? Nossa, na mochila tá um Ciel, bagulho. Não, eu já achei um. Atropela, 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 atropela. Ah, morri, Cron. As quatro formigas aqui. Tem um. Tô chegando. 300 metros, quase. Relaxa, Cron. Os amigos tá chegando. Beleza, parceiro. Meu Deus, eu acho que era um squad full, pronto. Tem só mais um correndo, meu Deus, velho. Eu vim aqui só pra ver se era um squad, pra ver falar que só tem mais, ó. Eu vou deixar ser chutado aqui, pra ver se acha alguém. Acabou aí? Acabou. Mais dois, então. Tá ligado. Combinado era o quê, mano? Era quem morresse primeiro pagava o presente de Natal de todo mundo, é isso? Também acho, mano. É. Quase que esse cara me bagaça aqui, parceiro. Tá, pô, meu cara tá fofo. Toma, lancei. Fiquei bem quietinho, deixei os caras na factória. Fiquei cara, quietinho pra me pegar aqui, tá? Vocês estão ligados? Batendo MVP com o Cronos ainda. E é isso, tropinha. Feliz Natalzão aí pra vocês. Tamo junto, é nóis. Deixa o like. É isso, galera. Feliz Natal pra todo mundo aí. Aproveite o Natal também. E o Ano Novo também, galera. Então, boas festas. Tamo junto. Deixa o like aí no vídeo. Se inscreve no canal também. Faz o like.